estás, João? Uma moto com um arranque que já não está habituado nas VX. Está com power equivalente ao da HO. Se calhar mais maleável, mais brancalhona. Uma moto, em termos de casco, é um casco curto. É talvez uma moto, uma nova geração. Acho que é o perfil de moto para quem gosta de saltar. Tem força. O casco, pelo menos no comportamento de aqui na barragem, acho que está muito aceitável. Acima até das minhas expectativas, pensei que fosse mais amor. É muito agressivo. São 1800 centímetros cúbicos, ao contrário dos 1100 da VX. Está com um look muito agressivo. O motor está bonito. Eu acho que vai ter muito futuro esta moto. João, sabes que nós fizemos agora um teste de arranque, a partir do zero, e apesar de eu estar montado num BFZR com 210 cavalos, esta moto não perdeu. Não, porque acho que... Esta VXR é... Só no arranque perde um bocadinho, mas na ponta estão a par, tem o mesmo motor, a mesma base, não é uma moto turbinada. Eu acho que está muito equilibrada para o casco que tem, para o motor que tem, vai ser uma carta que a Yama tem, que é um trunfo, não é uma carta fora do baralho, é uma carta que se calhar vai valer por muitos anos. Esteticamente, o que é que tu achaste da moto? Esteticamente está completamente agressiva, é uma moto, ao contrário da VX, que não é uma moto para passeio, sem grande agressividade, uma moto muito económica, esta penso que seja também bastante económica, pelo menos é aquilo que se ouviu já dizer. O motor está muito bom. Vem dar um futuro a estas motas. É um novo segmento de mercado. Não se tinha este segmento. Esta é a VXR, a moto mais racing das VX. Temos aqui o 1800. O coração desta moto. Não é turbinada, não tem turbo. Para quem quiser depois mexer nela, tem muito para onde mexer. É uma moto que está a bateria de fácil acesso. Acho que ela está toda ela muito de muito fácil acesso. Tem um banco largo, no meu gosto. Acho que é o que se pede. O banco é uma peça só. Consideras isso uma mais-valia no sentido de quando precisares mexer, ter só uma única peça para tirar? Uma única peça, está muito com o banco ergonómico. A gente senta-se bastante confortavelmente na moto. É uma moto que está muito bem estudada, está muito bem estruturada. Acho que é uma grande aposta. Recomendas, meu? Completamente. Acho que é uma moto que vai ao alcance de todos. Quase temos. Com o selo de aprovação motogfc.com. Completamente. E não só. É uma moto ecologicamente o que se pretende. É muito mais ecológica, menos poluente, tem uns consumos muito menos agressivos que as outras há dois tempos. Não tem consumo de óleo que as outras dois tempos têm normalmente. Tem um motor super, acho que é maleável, super fácil de vir mexer nela. Tem um motor que pode vir mexer no futuro. Estamos perante uma moto. Vamos nos divertir? Até já! Tu que notas em termos de estabilidade e de comportamento de outras motas, o que é que notas de grande diferença? Nota-se a ausência de peso no casco? Naturalmente que a moto também vira muito bem, curva muito bem, é muito rápida, mas... Em termos de ótica do utilizador, recomendas? Simples, uma moto muito simples, muito fácil mesmo, não virado.
fácil percepção para quem quiser andar numa moto desta e não tiver experiência. É realmente a moto ideal para o lazer. Eu gosto. Obrigado, mestre.